Diretor Direção Nacional Emprego Exterior rejeita informações do Parlamento Nacional quando o sistema manipulação recrutamento do trabalhador Timor-Oang atua para serviço IHA Austrália. E teki-teki kadula bari corona, husi falindi colega na ilima de seluk, husi serna hitu nubela bela pasane, foti fali ida ba prensi falindi fating. Relasiun ho deputado bancada senior teni intervenção iha plenare semana ne, questiona serviço direção nacional emprego exterior, ne be desconfia ha lima ho sistema recrutamento trabalhador timoruan ba serviço iha Australia. Diretor Direção Nacional Emprego Exterior, Filomena Soares Teten, seleção halo husi companhia Connect Group fo teste ba trabalhador na Inen Liu e a teste, mas be companhia Connect Group Rasik mak troca trabalhador Mariano Kohe, ho trabalhador Zulian ho de substitui nia Fatin. Assina, justifica katak lista ne e manebe mak fasa duni tu empregador ne hili. Então, awasina tia. Publica, posai bahawa ni kolega servis sira, para tebele halo kontaktu basira, nebe makanara ni halista bele submete dokumentus. Incluimos ale nebe maka agorda kria problema. Agora dia loro nebe hanesan ya di 23 de agustus, loro nebe hanesan, depois de awasina tira ne, iha informasau nebe betama husi email, husi empregador, empregador mai mane de yang kata how futi duni sira nai nen mai be kolega ne be maka gora hakara truka kolega ne ira ne be maka ia abril ya tu teste mai be nia faile medical mai be ni hetan ne be maka hukoriku anam kosontiga kerja ni satu du kata nia ia tibi entau us empregador kata nia si halo prosesu tratamento para te bele hetan recupera pa ni saudi. Então, decisão ne empregador ma foti. Ho bazia ba carta de bema ka, ba hus empregador, de gata hau muda nia, muda senhor Cohen, ba hi reserva, hau se tau senhor Julio, Julião, é ma dili wangida, atauro. De bema ka, huri substitui ba ni fati, para tamba nia documento completo tam bija. Empregador se rolationa, depois haremos ba investimento tratamento saúde nia lá contiene quase 3.300 dólares de bairro ba então honi faile medical to ikus mai empregado de sida kata tamba visa hola teni nia ngona senhor Cohen hausi tava reserva mai be standby si hausi foti ia tempo badak mai. Diretor Direção Nacional Emprego Exterior no Russo Parlamento Nacional, Karek Família Hato Keisharuma, precisamos investigar parte seluk, hodunne levanta e a plenária, banhere deputado Sira Foti Questão lá e a factus, bela foi impacto mos, ba jovem ser seluk, ne beha karak ba serviço e a Austrália. Russo banai, deputado Sira, quando ia cidadão Ruma, quando Hato Keisha, o parlamento, favor botida halo investigação lei e ami halo processo mobilidade laboral lei serviço remoto com entidade de controle estado por exemplo CAC PDHZ inspetor estado função pública e até próprio ami rasikmos e a gabinete auditoria interna nebe maka existe ia secretário estado de lara então se a função lei atubele controla boa governação nebe mak agora halau hus instituição ideia se ida ne quando sirene mak halu investigação relata ba ne ba ok bele foti plenari kata o caso ne los duni empregador mak troca resultado ne empregador troca mak ida ne e mane di lewang ida i e mane atauru hau hus sir mera hau hi ligação sena. Além do Parlamento Nacional levanta questão na plenária e a segunda-feira semana nem, quando o recrutamento, mas o trabalhador Mariano Corre a família, ramuto com parte do Comitê 12 de novembro mos, halo conferência imprensa. Tirar os trabalhadores timoruan neve serviço e Austrália, besi krihungua, no timoruan serviço e Coreia Sul, rihung tolu atusituliu. Lamberto de Silva, Jemen.